Mano, olha isso daqui, galera. Tô aqui na conta do Roblox, velho. Olha isso aqui. Último online, mano. 15 anos atrás, mano. Que isso, velho. 15 anos atrás, velho. E se a gente for no catálogo do Roblox, mano, vai estar tá aparecendo aqui, galera. Um monte de item que o Roblox não tinha, mano. Olha aqui, ó. Roupas, camisetas Roblox. Ou seja, postadas pelo Roblox, mano. Olha o tanto de coisa, velho. Galera, olha isso aqui, velho. Um monte de t-shirt, mano. Olha isso daqui. Do dog, mano. Olha isso, olha isso. Calma aí, velho. Nossa, mano, ó. O uh, que, que tá dizendo essa daqui, velho? Que que é isso, meu Deus do céu? O que, que tá dizendo aqui? Tá, vamos ver aqui. Uh, nossa, mano, tá falando do Flamingo, ó. Flamingo, sei lá o que é, banido. Tranquilo, tá, vamos voltar. Mano, olha isso aqui. Um monte. 3 anos atrás, 47 minutos. 3 anos atrás, 3 anos atrás, 20 minutos, é, 41 minutos, 8 anos, 7 anos, 39 minutos, 48 minutos, 25 minutos. Uh, tá, mano, não tem mais nada, galera. Então, mano, olha isso daqui, galera. Que bizarro o que tá acontecendo com o Roblox, velho. Bizarro demais, velho. Meu Deus do céu, velho, que isso. Acho que eu nunca vi nada parecido, mano. Olha isso aqui. Antes uh, deixa eu ver essa aqui. Tá, 7 anos atrás, 27 minutos, é, 13 anos, 7 anos atrás, tá, 1 hora atrás, 32 minutos, é. 7 anos. 7 anos, 51 minutos, tem muita camiseta que acabou de ser upada, mano, e que o, que o Roblox nem upa, mano. É louco, velho, que estranho, tio. Ah, detalhe, a conta do Flamengo aconteceu a mesma coisa, ó. Se liga aqui, mano, olha isso daqui, velho. Que que é isso, mano? Pôr um monte de coisa na conta do Flamengo, olha o valor desses negócios, velho: 1 um milhão de Robux, 305 mil Robux. E isso, mano, colocaram uns um preço absurdo aqui, muito item já foi deletado, mano, então o Roblox foi até que bem rápido sobre isso, mano, mas tá louco, mano, olha isso daqui, velho, meu Deus do céu, velho, na moral, bem, galera, vamos falar aqui sobre o que aconteceu, mano, e bom gente, aconteceu esse negócio aí com o Roblox, com o Flamingo, mano. E eu vou contar para vocês, para tentar explicar mais ou menos. A primeira suspeita da comunidade é o tubers 93, mano, que também já tentou. Ele já tentou e conseguiu já hackear o se eu não me engano, Map City ou Adopt Me, mano. Agora eu não lembro ao certo, vocês vão me perdoar, mas eu não lembro ao certo se foi Adopt Me ou o E bom, mano. A primeira suspeita é dele. A segunda suspeita é que foi uma vulnerabilidade que você conseguia upar ter cheat em qualquer conta do Roblox. Uh, sem precisar da 100 e-mail, mano. Você conseguiu upar fits é, na conta de qualquer usuário. E daí ele conseguiu descobrir essa vulnerabilidade. E daí o que, que ele fez? Ele foi lá e abusou dessa vulnerabilidade para upar camisas no Roblox, mano. E é basicamente isso, galera. Não tem muitos detalhes, porque acabou de acontecer, eu acabei de gravar, ah, mano, e tá saindo logo um dia depois disso acontecer, e velho. É basicamente isso. Então, se vocês gostaram, por favor, deixa o um like nesse vídeo, envia para um amigo, se inscreve. Valeu, falou e fui até mais e tchau, falou fui. Eu!